Fala, meus amigos do canal GS Cell Assistec, estamos aqui começando mais um vídeo aqui para o canal. Nesse vídeo a gente está aqui com o S20 FE, certo? Da Samsung, aparelho da Samsung, que está com a seguinte falha, né? Vou plugar aqui a bateria, como vocês podem ver, está tudo plugado aqui atrás, ó. Vou ligar o aparelho, pressionar o power aqui, vou ligar o aparelho está ligando e vamos observar, né? O que que acontece com o mesmo aqui? Tá aqui. Galaxy S20 FE 5G, certo? Um aparelho aí, linha premium da Samsung. E vamos lá, ó. O aparelho mostra ali parte da Samsung e simplesmente ele vai e apaga, certo? Esperar um pouco aí, ele vai reiniciar novamente. Vamos lá. Ó, ligou de novo. Ele vai ficar nesse ciclo perpetualmente, beleza, galera? E vamos lá, né? A gente descarta aqui a possibilidade de termos aqui uma falha no botão power, porque eu vou conectar aqui, ó. Vou conectar novamente, sem pressionar o power. E, ó, se eu deixar aqui, o aparelho não liga sozinho, né? Então a gente já elimina a possibilidade de termos aqui uma falha, né, no botão power do aparelho. Porque se tivesse alguma falha aqui na linha de power, né, ou no flex do power, alguma coisa relacionada ao power do aparelho, ele ligaria sozinho, né? Ele não ficaria da forma aqui, né? Não, se comportaria desse jeito aqui. Então, pessoal, o que que aconteceu? Esse aparelho, né, ele veio de uma outra assistência técnica, aonde, né, nossos amigos técnicos passaram um software nele, certo? Aparentemente, né, o técnico que pegou esse aparelho para fazer o reparo, ele chegou a uma pequena conclusão, né, de que a falha poderia estar por software. Então, o que que ele fez? Ele fez o software do aparelho. O aparelho passa todo o software perfeitamente. Certo? Foi utilizado o método comum pelo Odin, depois foi colocado aí em uma box, né? Não fazendo reparo chip off, mas fizeram um reparo aqui via cabo USB, tentando, né, um reparo aí no aparelho, e o aparelho mesmo assim ele continua com essa mesma falha. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó, como é simples muitas vezes a gente chegar à conclusão de uma falha como essa, né? Vou mostrar aqui para vocês. Toda vez que vocês pegarem um aparelho e pressionam o power, o aparelho ele mostra a imagem, né, como se ele quisesse ligar. Depois ele acaba apagando a tela, né, e reiniciando novamente. Isso é típico de uma falha, né? Claro, isso pode ser várias coisas, mas é típico de falha de curto-circuito pós power manage. Então, se eu tenho um curto-circuito depois do power manage, o power manage ele vai ligar, certo? No momento que algumas alimentações for liberada, né? Dependendo se tivermos uma malha em curto-circuito, o aparelho ele vai simplesmente desligar, né? E aí vai começar o processo de reinicialização no aparelho para tentar resolver esse problema, né? A CPU entende que tem um curto ali, o permite que ele simplesmente desliga, né? Isso aqui pode acontecer tanto mostrando imagem como também, né, o aparelho não chegar até nem conseguir mostrar a logo, né? Você pressiona o power, ele dá um consumo alto, né? Sei lá, 200, 300, 400 miliamperes, depois cai a zero, né? Isso é típico de falhas e aparelhos que têm um curto após o power manage. Então, o que que a gente faz isso logo, né? De cara aqui, o que que a gente faz? A gente elimina a possibilidade dessa falha estar por periférico, certo? Então, o que que eu faço? Eu desconecto as câmeras, né? Vou desconectar primeiro aqui a bateria. Eu venho aqui, vou desconectar essa câmera, mesmo sem desparafusar a placa. Perceba que a placa aqui, ó, tá parafusada ainda, né? Eu nem tirei, nem removi essa placa daqui. Vou remover aqui essa câmera e vou remover essa outra câmera aqui, certo? Agora eu vou simplesmente ligar novamente o aparelho e vamos ver o que que temos aqui. O aparelho ligou. Ainda tem uma câmera conectada aqui, né? Uma câmera traseira aqui conectada, mas mesmo assim vamos ligar sem apenas essas três câmeras, porque eu teria que desparafusar toda a placa, né, para tirar aqui, e eu quero apenas ver se sem essas câmeras o aparelho ele vai ligar normalmente. Vamos ver. Mostrou aqui a Samsung, né? Ó, já mostrou.
Já ligou, certo? Então a gente pode concluir com o quê, né? A gente conclui que esse aparelho ele não tem nada mais, nada menos do que algum curto-circuito em linha, né, da câmera, certo, pessoal? E aí eu estou mostrando só aqui para vocês verem, né? Como é simples muitas vezes a gente chegar a conclusões de falhas simplesmente fazendo o básico, né? Às vezes a gente já pega um aparelho que está reiniciando ali, já acha que o problema, né, CPU, que o problema é memória, que o problema é isso, aquilo, outro. Muitas vezes o problema é coisa simples, né? Então toda vez que você pega um aparelho, perceba que ele está formatado, né? Porque formataram esse aparelho, certo? Formataram ele. Eu coloquei aqui meu Wi-Fi já conectado, né? Eu já tinha feito um teste aqui antes. E o aparelho está com senha, certo, pessoal? Vou ter que procurar a senha, pedir ao cliente, na verdade, né? Pedir ao lojista para ele pedir ao cliente dele, né? A gente já tentou aqui algumas senhas, mas não conseguimos ter êxito, né? Porque eu quero fazer um teste justamente na parte de câmera para ver, né, como é que esse aparelho vai, né, se comportar aqui. Mas enfim, é um aparelho que vamos ter problemas para resolver, porque não temos o esquema elétrico, certo? Não temos o esquema elétrico. Eu vou tentar, né? Não sei se vai dar tempo, né? Não sei se vai dar. Se você ver o procedimento até o final, é porque deu para a gente gravar aqui, certo? Estou esperando que o cliente mande a câmera, quer dizer, a câmera não, a senha aqui, né? A senha padrão do aparelho, né? Para a gente ter acesso aqui à parte de câmera, porque eu vou precisar fazer alguns testes, né? Já que a gente não tem o esquema elétrico detalhado desse aparelho, a gente só tem troubleshooting, né? Vou mostrar aqui para vocês, né? A gente só tem troubleshooting e só temos justamente... Ó, tá aqui, ó. Estou com a borne aberta, né? E como vocês podem ver aqui na borne, eu não tenho esquema elétrico. Eu só tenho, ó, bloco, né? Diagrama em bloco, tenho layout, tenho manual de serviço, né? Onde eu tenho algumas opções aqui, né? Algumas coisinhas aqui que eu vou tentar estar me orientando, né? A câmera que está com falha, pessoal, é a maior câmera, essa daqui, certo? Eu já fiz o teste aí de 1 a 1 e vi que é a câmera principal, né? A câmera traseira principal que está dando essa falha. Seria essa daqui, a main cam, certo? De 12 megapixels, né? 2PD, né? 2PD 12 megapixels, ok? Então essa câmera aqui, ela tem, ó, essas malhas, né? RCAM Reset, ela tem RCAM MCLK, certo? Uma malha de clock, ela tem um barramento MIP, certo? Ela tem aqui uma malha de 2C, né? Tá aqui, I2C, RCAM 1, CAN AF I2C 1P8, certo? E ela também tem essa malha aqui, CAN OIS I2C, né, 1.8 main UV. Então, algumas dessas malhas aqui podem estar, né, com um curto-circuito. E se esse curto-circuito tiver algum capacitor, né, algum componente analógico, a gente vai conseguir resolver, porque eu vou fazer um mapeamento manual sem ter o esquema elétrico do aparelho, né? A gente vai tentar se utilizar dessas informações aqui, ó, do troubleshooting, né, para encontrar alguns capacitores aqui, ó, e vamos levantar alguns desses capacitores para ver se sanamos o curto, certo? É a única opção que a gente tem para resolver esse tipo de falha, né? Se der tempo aqui, pessoal, a gente vai começar a fazer outros reparos aqui, que eu estou na correria aqui da bancada, né? Se der tempo, eu vou estar gravando o reparo aqui para vocês, mas se não der, né, fica a dica aí para vocês de como é que vocês podem, né, estar fazendo essa análise básica. Se eu tivesse feito aqui, por exemplo, né, se eu tivesse mostrado aqui, se eu tivesse tirado todas as câmeras, né, e o aparelho mesmo assim continuasse, né, apresentando esse tipo de falha, a gente iria tirar a blindagem aqui do PMIC, certo? Possa ser que eu tire essa blindagem ainda, né? A gente vai tentar resolver aqui por alguns componentes que a gente tem aqui. A gente tem capacitores aqui, né? Temos alguns componentes aqui analógicos, a gente vai tentar resolver a falha por aqui. Se caso a gente não conseguir, a gente vai ter que tirar essa blindagem para ver se temos algum curto aqui ao redor do PMIC, que será justamente, né, alguma malha de alimentação. Aqui a gente tem, perceba que a gente tem para a câmera, né? A gente tem tensão de 1.8, 2.8, né? Tensão de 1.1, 2.8,
1.2. Provavelmente essa malha aqui de 2.8 volts é a que está em curto, né? Por que que eu sei disso? Porque é uma malha que dá muito problema, né? Essas malhas de câmeras, na maioria, quando a gente tem um problema de câmera, né? De curto-circuito, por exemplo, em uma malha de câmera, o problema vai estar, ou às vezes pode estar numa malha MIP, né? Diretamente para a CPU, ou esse curto-circuito ele pode estar, né? Na malha de 2.8 volts que sai lá do PMIC. Como a gente não tem esquema, a gente vai tentar encontrar de forma manual, né, essa malha e tentar chegar à conclusão, né, removendo alguns componentes, no caso levantando alguns capacitores, para ver se a gente encontra, né, esse curto-circuito, ou injetando uma tensão nessa malha, né, uma tensão mais ou menos de 2.8 volts, 1.1, a gente vai tentar injetar algumas alimentações e com a câmera térmica a gente vai tentar, né, encontrar essa falha, beleza? Então a gente vai estar mostrando isso aqui para vocês, vou tentar estar gravando esse vídeo, né? Mas se não der, fica a dica aí para vocês de como é que a gente vai tentar resolver, né? Então a gente tem tensões de 1.1, como eu não sei o mapeamento, né? A gente não tem mapeamento aqui na Borne, nem na Rad Solution, a gente também procuramos aqui, o aparelho, ele é justamente esse aparelho aqui, que é o G, né? SMG, 781B, né? Seria a referência desse componente, mas a gente não tem aqui também, né, na parte de Rad Solution, né? Então a gente procuramos aqui, não encontramos aqui na parte de Rad Solution também, e infelizmente a gente vai ficar sem muitas opções para tentar reparar essa placa, né? Tá aqui, ó, G750, G770, né? São os dois G que tem a parte de 700 aqui. Então a gente não tem, né, esse aparelho, e vamos tentar fazer aí a melhor forma que a gente puder, né, tentar resolver esse problema para o cliente. Ok, pessoal? Então fica a dica aí para vocês, né? Caso pegarem aparelhos que fazem isso, que se comportam desse tipo aí, né? Primeiramente, descarta a possibilidade de ser periféricos, ok? Depois descarta a possibilidade de ser um curto ao redor do power manage. É assim que a gente encontra, né? Esse aparelho aqui seria muito fácil, se tivéssemos um esquema elétrico, seria muito fácil e rápido de reparar, né? Seria mais um reparo aí de, no máximo, 20 minutos que a gente passaria para resolver essa causa, né? Essa falha, a não ser que a falha fosse por barramento MIP, que aí precisaríamos de um tempo maior para fazer um rebalho na CPU, né? E tentar sanar o curto-circuito. Mas, né, vamos tentar ver aqui o que a gente pode fazer para resolver essa falha. Beleza, galera? Um abraço e tamo junto. Caso não der para gravar, mas a gente conseguir solucionar aqui, eu volto aqui mostrando para vocês o que que eu fiz, né? Como eu fiz e qual foi a causa da falha, ok? Um abraço, tamo junto e vamos que vamos. Fala, galera, beleza? Então, vamos explicar para vocês aqui o que realmente está acontecendo com esse aparelho, né? Qual foi a falha que a gente encontrou aqui e qual foi a conclusão que a gente chegou, né, a partir das análises que a gente fez nesse aparelho aqui. Então, vamos lá. É um aparelho que não tem esquema elétrico, é um aparelho que a gente não encontra, né, o esquema da placa. Então a gente só tem layout, a gente só tem troubleshooting e a gente só tem, né, diagrama e bloco. Poucas informações, mas é o que a gente tem e é com isso que a gente analisou, que a gente checou. Eu vou explicar para vocês o que foi analisado aqui. Então, pessoal, voltando aqui, né, na parte do nosso troubleshooting, no setor, né, de câmera, onde a gente tem aqui o ID câmera, temos aqui, ó, algumas malhas, né, que dizem que para nós checarmos essa voltagem, né, essa tensão aqui no nosso troubleshooting, e essas malhas aqui são malhas de alimentação para câmera primária. Toda vez que eu tenho uma falha dessa e está relacionada à parte câmera, provavelmente a minha falha vai estar em uma malha de alimentação, certo? O PMIC vai tentar alimentar, é bloqueado ali por conta de um curto-circuito, o aparelho se desliga. Então, é uma causa ainda, é uma falha que acontece muito, né, quando temos uma falha, por exemplo, por câmera, né? Então, muitas vezes isso aqui não vai estar associado à malha de reset, né, à malha de clock, né, à malha de MIP, né? Na grande maioria das vezes, quando temos falhas nessas malhas, o aparelho vai ligar normalmente e não vai ter a câmera funcionando. Nesse caso aqui, o aparelho ele nem liga,
né? Ele tenta ligar, ele mostra logo e tudo mais, depois ele desliga. Porém, se aqui, né, entre essas malhas aqui, se tivéssemos, por exemplo, um curto na malha de 2.8, provavelmente esse aparelho ligaria, certo? Então, mesmo sabendo que essa malha poderíamos descartar, né, antes mesmo de analisar, mesmo assim fizemos as análises dessas malhas, né, para ter total certeza. Mas o que, que acontece? Aqui a gente tem RCAM número 1, que está relacionado à alimentação da câmera número 1, que é a câmera principal, né? Tensão malha DVDD, certo? 1.1 volts. E aqui temos um capacitor, né? Capacitor C907. Eu peguei esse capacitor aqui, vim aqui no layout, por exemplo, coloquei aqui e fomos em busca de curto-circuito, certo? Ah, mas por que não analisou alimentações? Porque a gente primeiramente vai analisar se a gente encontra um curto, porque muitas vezes a gente já elimina, né, já dá checkmate ali logo no início da análise. Então, fui analisar aqui, não tínhamos curto, né, verifiquei essa outra malha aqui também, de 2.8 volts, né, verificamos através dos componentes, certo, pessoal? Analisamos aqui também, não tínhamos curto-circuito, e analisamos todas as outras aqui, também não tínhamos curto-circuito. Ou seja, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 malhas sem curto-circuito nenhum. Só que aí que tá. Primeiro, a gente analisa sem câmera. Depois, a gente analisa com a câmera plugada. Essa é a forma correta de se analisar, por exemplo, falha de curto em setores de câmera, certo? Então, a gente tirou a câmera fora, né? Porque a gente já eliminaria a possibilidade do problema está, né, pela placa. Então, o que, que eu vi? Eu vi que todas as malhas de alimentação para esse componente, né, para a câmera, estava todas elas ok, não tínhamos curto-circuito. Se eu tivesse uma falha de alimentação aqui, se o PMIC ou algum LDO não estivesse fornecendo, por exemplo, essas alimentações para a câmera, mesmo assim o aparelho ligaria, certo? Só que ele não funcionaria a câmera. Então, quando a gente tem um problema de curto-circuito, aí sim o aparelho pode ser que desligue, né? Então, estava em busca de curto-circuito. O que, que eu fiz? Pluguei novamente a câmera, pessoal. E fui verificando as alimentações, né? As alimentações não, as linhas, né, de alimentações. Né? Verificando se tinha curto-circuito plugado a câmera agora. E aí, quando eu plugava a câmera, né, quando eu pluguei a câmera aqui, eu poderia também fazer vice-versa, fazer análise com a câmera plugada e tudo mais, né? Mas eu tirei a câmera, tirei tudo para fazer análise, não encontrei nada. Perdão, galera. Conectando a câmera, a gente chegamos aqui à conclusão que nesse capacitor aqui, o C911, esse capacitor, ele estava... Ele apresentava, né, um curto-circuito, tá aqui. Ele apresentava um curto-circuito com a câmera plugada, certo? E aí, o que, que a gente acaba concluindo com isso? Concluímos que a falha, né, está pela própria câmera. Porque essas malhas de alimentação de 1.8, 1 volts, né, sei lá, 1.2, 2.8, essas malhas elas não podem apresentar continuidade ao terra, né, quando a câmera está plugada, certo? Não tem nada a ver com isso. Então, quando a gente pluga a câmera, tem curto na malha, numa malha de alimentação, por exemplo, então o problema está pelo próprio periférico, beleza, pessoal? Então, foi isso que a gente fez aqui. Eu vou mostrar para vocês, por exemplo, né, eu vou pegar aqui, vou ligar o meu multímetro e vou mostrar para você aqui como é que está o comportamento, né? E foi rapidinho aqui, a gente chegou nessa conclusão. Mas vamos lá, eu vou analisar, ó, sem a câmera, certo? Meu multímetro aqui está bem próximo ao microfone, então você vai escutar o bip, ó, certo? Vamos lá, vou colocar aqui e vamos medir aqui em escala de continuidade, ó. De um lado é o terra, do outro é a malha positiva, né? A malha de 1.8 volts. Então, ó, perceba, né? Deixa eu dar um zoom aqui mais maior. Perceba, ó, que aqui, ó, na malha de 1.8 volts, sem a câmera conectada, não temos bip, ou seja, a câmera tá, a malha está livre, né? A malha está normal, não temos continuidade ao GND. Agora vamos plugar aqui a câmera, por exemplo, né? Vamos plugar aqui a câmera. Com a câmera plugada, vamos fazer a mesma medição. Ó, e é o que aqui a gente encontra, curto-circuito aqui, né? Aqui é o terra do capacitor, né, da linha,
aqui seria a malha de 1.8 volts, certo? Então ela está em curto circuito. Então a gente chega à conclusão que o problema está justamente por essa câmera aqui. Beleza, pessoal? O problema está por essa câmera, né? Eu até tentei aqui rosquear ela, né, para abrir, porque tem câmeras que a gente abre rosqueando. Essa câmera também, só que ela está em uma resina ao redor que a gente não consegue rosquear, né? Porque eu ia rosquear ela e ia tentar verificar se ela apresentava o curto-circuito sem estar, né, a câmera plugada aqui, para tentar pegar de uma outra, colocar aqui para ver o que, que apresentaria. Mas a gente não tem a câmera, a gente não tem, né, como tirar aqui. Então a gente chegou à conclusão que a falha é realmente por câmera, né? Então o cliente, o lojista, vai ter que ir em busca, né, dessa câmera aqui. É claro, a gente vai ganhar uma comissão por ter encontrado a falha, né? Isso aqui não é porque o aparelho vai sair aqui sem conserto que a gente não vai ser a gente não vai receber nada, né, por conta disso. Então a gente vai sim receber o valor, porque a gente fez, né, análise e chegamos à conclusão de que a câmera realmente é a falha do aparelho, né? Porque, mas o cara também poderia ter tirado lá e ter feito. Mas não fez, né? Então foi a gente que descobrimos aqui qual é a falha, certo? E a gente levou tempo, né, para descobrir. Fizemos o nosso trabalho, né? Podemos colocar aqui algum problema também, causar algum problema se for uma pessoa que não tem experiência. Então tudo isso, né, deve ser levado em conta. Mas é isso, pessoal. A gente finalizou aqui, né? O aparelho, ele liga sem a câmera, está funcionando normalmente, mas com a câmera ainda não está funcionando, porque o problema é a própria câmera. Então a gente vai finalizar. Eu achei importante deixar esse vídeo aqui para vocês, né, para que vocês entendam aí um pouco desses tipos de análise, como chegar à conclusão no caso se não tiver esquema elétrico, né? Então fica aí mais um vídeo, mais uma dica aí para vocês, né, e como é que a gente chegou à conclusão, tudo mais. Sei que é um vídeo simples, muita gente que já está no nível avançado vai dizer: ah, por que não fez aquilo? Ah, por que não fez isso? Ah, por que não fez isso primeiro? Né? Todo mundo sempre fala, mas às vezes na hora da análise a gente acaba esquecendo uma coisa, esquecendo outra. No meu caso aqui, não foi esquecimento. Se eu tivesse uma outra câmera para tirar e botar aqui, eu teria feito, né? Mas como não tinha, tinha que realmente dizer, né, para o cliente, né, que realmente a falha na câmera, porque vai que ele vai comprar uma câmera, gaste dinheiro, compre a câmera, coloque e não seja, né? Então aí ficaria um negócio meio esquisito, né? Então a gente tem que realmente deixar bem claro para o cliente qual é a falha, explicar, né, para ele o que, que aconteceu, por que está causando isso e tudo mais, né? E a gente tem que ir em busca, né, de uma explicação. Então chegamos aqui à explicação: o aparelho não foi reparado, né, mas sabemos agora de fato o que realmente está acontecendo nesse aparelho. Beleza, pessoal? Então um abraço a todos vocês, Deus abençoe. Você que já sabe trocar tela, já sabe fazer bastante coisas aí, coisas básicas, quer aprender a reparar placas, quer saber realmente analisar uma falha, né, tanto com esquema elétrico, às vezes sem esquema elétrico, você realmente quer aprender mais, lucrar mais, né, com o seu laboratório, com sua assistência técnica, eu convido você a fazer o nosso treinamento Repara Avançado de Celsius Tech. O treinamento é do básico para quem quer reparar a placa até o nível avançado, né, nível 3. Então não perca tempo, você está perdendo dinheiro enquanto você, né, não está estudando, enquanto você não está buscando conhecimento. Outras pessoas estão fazendo isso, estão evoluindo muito, muito, muito mais do que você. Então não perca tempo, clica aqui no link da descrição do vídeo, né, e faça parte do nosso treinamento Repara Avançado de Celsius Tech, né, e venha aprender de verdade com quem realmente pode te ensinar de verdade, com quem realmente vive na bancada aquilo que vocês vivem, né? Não é só teoria, não é só papo furado, não. Eu faço aquilo, né, que vocês fazem todos os dias na bancada, então eu sei justamente o que vocês passam na bancada com o cliente, com o lojista e tudo mais. Beleza? Então é isso. Um abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, fui!